Então, já estou. Acabou há pouco a inauguração da Ponte Salazar. O presidente, Américo Tomás, foi um dos primeiros a passar o Tejo na nova ponte. A cerimónia foi esta manhã, em ambiente de grande festa, dos dois lados do rio. Esta é a maior obra pública feita até hoje em Portugal. A ponte abre ao público ainda esta tarde. Por agora é tudo neste direto. Não se esqueçam, a malta da Margem Sul vai invadir Lisboa. Atenção, perigo!